desceu, viu, Renan? Bom, tô descendo. Aqui tá aparecendo pra mim que você tem um item nos correios. Onde é que esses correios aí? Aí, tá voltando por quê? Vou dar um negócio aqui pra nós. Entender esses correios, gente. Vamos ver se tá correndo. Vestuário. Tá bom, acho que ok. Esse é o progresso. Colecionar. Bora. Bora. Para, para, para. Acho que eu tô sem a minha segunda arma aqui, meu. Só um pouquinho. Bota aí, pai. Não tá aparecendo. Vai indo que eu tô vendo aqui. Beleza? Travou meu jogo. Voltou. Que nível que a gente é, só pra saber? 2. Até que a gente deu 7 aqui na frente. Acabou? A gente tá bem? Aham, o Wagner já limpou já. Pela rua. Vem pela rua. Segue a seta, pô. A setinha. Salve, meu querido. Tem uns caras aqui já do lado da gente, já, viu? É nível 7. Bora. Tá limpo. Esse aqui eu não conheço ainda. Estamos conhecendo agora. A gente zerou o Division 1. É lá do outro lado, hein? Transmissão inimiga interceptada. Estamos sendo atacados. Pode ser só distração, então olha aberto. Tem fogo amigo aqui? Não.
Vou ficar com a refém lá em cima. Todo mundo pro átrio, agora! Merda, o Zend tá aqui. Espera, quem? Chefe dos hienas, pé no saco. Precisamos matar esse merda. Abastecer aí. Granadinha? Granadinha delícios. Vai, nossa. Bora. Granada, cuidado, Wagner. Boa. Bomba de fumaça, é isso aí? Foi. Foi. Já caiu. Granada. Ao granadeiro. Vai, bota a cara aí, vá. Falta um. Avançando. Ele subiu até o último andar. Pega a escada à direita dos elevadores e sobe até o último. Vou pegar uns bagulho aqui logo. Ok. Ok. Ah, acabamos de começar o game. Cabe mais um no squad, hein? Meu, espera. Opa. Um pouquinho que eu tenho que tocar piano aqui embaixo. Vem ali na frente já, hein? Pô, já chegaram atirando, cara, hein? Boa. Coisa aqui que não dá nem pra ver se tem item ou não. Ó, tem uma chave aqui de hienas. Eu não pega. Consigo pegar porque eu tô cheio, viu? Aonde? Bem aqui dentro do banheiro. Onde eu tô aqui, ó. Uma chave aqui eu não consigo pegar. Ah, mas eu pegar. Também não. Não, tem que ter a chave pra abrir. Ah, é? Fechado, né? Tem um relógio aqui, um satélite, viu? Meu, pera aí só um pouquinho, eu tenho que pegar um palito de dente, que eu tô com uma carne no meio. Resgate Eleanor Sauer.
Só aguardando você, meu pai. Eu já tô aqui em cima. Máscara nível 2. Ok. Mochila nível 2. Voltei e tô indo. Ok. Ah, vocês estão aqui. Bora, pode subir. Beleza, bora. Médico ali. Granada, pessoal. 3, 2, 1. Granada lá no fundo. Beleza. Ué, apareceu um roxo lá, hein? Granada lá no, na galera. O roxo tá vindo pra cima. Minha granada acabou, viu? Beleza. Boa. Tá tudo limpo. Tá em live, Wagner? Já estou em live. Beleza. Ok, aqui. Tudo certo aí pra cima? Tudo de boa? Não, alguma coisa interessante? Não achei nada, pelo menos. Não. Não. Aqui também não. Beleza. Aqui foi. Bora. Abrindo a porta. Nada desse lado. Acabei de achar um depósito de munição. Vou detonar tudo. Munição, pessoal. Quem tiver aí pode pegar. Abrindo. Caralho. Palavreado. Eita, arregaçou tudo. Essa daí é nordestina. Arregaçou, olha. Isso é. Porque qualquer coisa física que eu vejo agora eu penso que é. Encaixa aqui. Meu, eu tô com. Atividade. Eu tô com meu inventário cheio, como é que eu faço pra abrir espaço? Ixi, tá cheio de gente lá. Vou fazer a eliminação aqui logo.
mas o inventário tá 9 de 30, né? 6. Caralho, eu nem me posicionei aqui ainda. Tem alguém me atirando aqui. Tem um cara aqui atrás. Aqui. Caraca. Que fresco. Eu cuido à direita. Como é que foi isso? Ó, tem a direita lá, ó. Foi. Limpando na direita. Eu nem lembro como é que usa granada, não lembro mais nada. É o G. G, e aí? Apareceu a granada aqui, tá? E aí, como é que é eu jogo a granada? É só tacar ela. Não, não, tá eu certo. Eu tô indo. Ah, agora sim. Foi? Tá. Entendi. Demorou pra entender o comando aqui. Vamos subir de nível. Subir de nível, é isso, bora. Tem... Ah, tem os homens das facas agora. Tô indo tudo do lado de vocês. Né? Beleza. Ah, tem uma caixa de arma aqui. Né? Uma pistola. Vou abrir a porta. Tem um telefone aqui também. Tem bastante. Aqui inimigo que não falta. Encontrei você, Kelso. Tá vendo, Sand? Não conheço a aparência dele, mas tem muitos inimigos ali em cima. Não por muito tempo. Alright. Salve, meu querido. Bola. Avançando. Bora. Tudo limpo aqui desse lado. Aqui também. Ah, não, tem lá no fundo. Tá. Bora. É chegando e limpando, chegando e limpando. Ó, tem um telefone aqui. Calma, carregando pra mim. Oi. Vou abrir. Nada por aqui. E aqui também não. Subindo. Atenção, área sem renascimento. É, então o negócio vai pegar fogo aqui, hein? A gente pegou algum hit antes de vocês saírem pulando. Queria ver se não dá pra. Não tem algum upgrade da minha arma. Tem aquela ali, tem uma mulher ali. Não, não, amiga. Não, mulher. Amiga, amiga, amiga. Que bom, conseguiu. Só esperando você. Vamos fazer assim, Renanzinho. É, todo final de missão é a gente faz a questão de upar a arma, esses bagulho. Tá ligado? Tá bom. O cara vem da direita ou da esquerda? Dos dois lados. Eu acho que dos dois. O que é aquilo ali dispensar? Blindagem destrutível. Ih, tem personagens blindados. Tem. Ah, por enquanto nada aqui à minha esquerda. Vou começar aqui. Eu nem sei o que é. Já tô aqui. Tô avançando. Nossa, uma galerinha, hein? Eu vi. Tô na tua retaguarda aqui. Granada, quem tiver. Maravilha, hein? Granada 1. Saindo a galera. Tem aqui na nossa esquerda já, viu, Renan? Aham. Beleza. Deixa que eu tenho pra ponte ali. Saindo lá no fundo, ó. Uma galera. Ah, tô aqui na esquerda aqui.
rápida da esquerda aqui, viu? Não tô de olho na esquerda. Ó, os galões de gasolina, viu? Tem arma. Ah, bem um blindado, ó. Supernaut, né? Ah. Tem granada. Eu tenho granada, mas... Oh, tinha na mulher aqui. Lá em cima, viu? Tem sniper. Boa, Vagnão. Maravilha, maravilha. Foi todos. Boa. Vamos pegar as coisas aqui, viu? Muita coisa aqui pra saquear. Show de bola, show de bola. O que é isso aqui? Tá brilhando aqui. Ah, é um lustre. Uma luminária. Eu pensei que era um... Não é por baixo, não? É. Tem alguma coisa por cima aí, não? Não. Nada, nada aqui desse lado, nada, uma caixa aqui. Tá machucada? Sim, quem são vocês? O que tá acontecendo? Ela tá em choque. Vocês estão preparados pra guerra? Só um momentinho, viu, pessoal? Onde você foi, Bruno? Coisa rápida. Só pegando a outra caixa aqui. Atenção, muitos inimigos invadindo o prédio, entrando pela rua. Desce lá e dá um jeito neles. Eu cuido da Eleanor. Pessoal. Aqui, ó. Bora. É aí? Entre no elevador. Inventário cheio, parece pra mim. Acho que é a munição que tá cheia. Assegure a saída do hotel. O Wagner correndo aqui. Ixi, tem até uma... É isso que eu ia dizer. Lá, ó. Tá na direita aqui. Pra não ficar na mesma posição. Lá na esquerda, lá também entrou os caras. Eu tô pegando na esquerda, eu tô pegando na esquerda. Tá bom. Deixa comigo. Na direita eu tô sem nada. O Wagner tá meio bugado, né? Não sei se tu tá percebendo isso. O Wagner? É, tá meio... Wagner, você tá aí com a gente? Tô aqui. Tá, beleza. O personagem tá meio doido ali. É, porque eu peguei uma granada em mim. Não, mas ele tava correndo no mesmo lugar. Granada... Aí, boa, vai explodir nele mesmo. Beleza. Aparentemente aqui foi. Só pegar as coisas aqui do chão. Assegure o átrio. Choque, a Odessa tá na escuta? Vou passar pra ela. O que foi agora? Odessa, a Kelso. Missão concluída. Pegamos a Eleanor. Ela tá bem. Ela tá bem. Tô levando ela pra casa. Que bom. Ai, graças a Deus. Esperar vocês aqui. Até logo. Inimigo. Nada por aqui, nada. Ah, tá de noite? Tá, por aqui pela esquerda, galera.
voltar pro teatro. Opa, bagulho roxo aqui. Desafio principal concluído. Show de bola. Batei vermelho ali, tá vendo? Vermelhinho. Nossa. Como assim? Viu, né? Passou no lado da tua cabeça. Chulepada que eu dei. Deu concluído aí já? Aham. E agora, próximo? Não tem que subir lá no teatro de novo? Vamos lá pro teatro, só pra... É, a gente rever aqui as questões de armamento e o que a gente pegou de equipamento aqui pra gente ir pra próxima. Subir ali pro teatro, acho que deve ter uns bagulho ali. Como vai, a gente? Volte ao teatro, tem que voltar. Pior do que nunca, Odessa. Mal dá pra segurar as pontas. E o que eu posso fazer? Nos ajudar. Eu tô ajudando. Sim. Eu tô ajudando. Só não do jeito que você quer. Queremos você na briga. Sua perna não ia te impedir. Essa não é a questão. Eu sei que não. Beleza. Mas se nós falharmos... Tá bem! As duas missões. Tá bem. Deve dar pra ceder umas pessoas. Ó, oh, mas esse daqui, vocês nível 2, nível 3 aí, vocês estão tendo 2 de 7, pô, tá bom. O Division 1 era pior, velho. É bem verdade, Wagner. Tá, meu, vamos... Ouvi que cumpriu sua parte. Deixa eu ver se eu consigo... Vou me lembrar disso. Eu tô com uma arma nível 2 agora. Tá, e as armas que eu não uso, o que, que eu faço mesmo? Eu tenho que clicar nela e botar... Cara, eu lhe aconselho, por enquanto, guardar, velho, no inventário. Cara, como é que guarda no inventário? Eu acho que do mesmo jeito do 1, né? Tem um inventário, acredito que aqui nesse local. Mas se não tiver um inventário, sei lá, desmonta. Tem uma opção de desmontar, eu acho. Não sei, eu tô vendo também é tudo aqui agora, viu? Tudo certo? Vou desgastar o nível 3. O que apareceu aqui? Tá pitando óculos. Esse óculos é muito. Tá aqui. Inventário. No lugar dessa pistola, só tem pistola. Ó, já tem uma pistola nível 3 aqui, cara. Vai ela. Vamos ver se tem modificações da pistola. Claro que não, não tenho nada ainda. Tá. Ah, tô com a punheteira aqui. Aqui um colete. Colete nível 2, vamos equipar. Mochila nível 2. Qual é a capacidade de uma pra outra? Ah, 16, mesma coisa. Tudo em cima, gente? Feia para um cacete, né? Mas. Isso é mais bonito, mochila. Cara, tá dando 100%, velho, minha placa de vídeo. 100%. Ela chegou? É?
Eu tô procurando o correio, Bruno. Eu também tô, Ragnão. Correio? Eu tô procurando o correio. Que é isso? Correio. Dá pra abrir um pacote aqui. O que é esse pacote? Abre. Ganhei uma Vector. E mais joelheira. Eu tô pensando em pegar esse início uma 12. Eu tô usando uma. Tá. Pra aquela galera que vem pra cima, tá ligado? É, mas ela é meio fraquinha, viu? Tem que... Poxa, o dano dela tá dando 1700, pô. É, praticamente são as armas mais fortes. As 12. Tem essa Vector aqui. Até ela tá boazinha, mas não vou pegar, não. Continuar com essa por enquanto. Vai equipar na pistola, meu. Pra Vector? Pra Vector não é pra equipar na pistola? Eu acho que não. Pô, apareceu pra mim a Vector aqui também, mas cadê ela? Ah, tá aqui, ó. Mas ela é uma pistola, por que a gente não pode usar ela como pistola? Que merda. Eu acho que a Vector nunca foi uma pistola, viu, pai? Meu querido, a Vector é uma pistola que entra num... Que tem um... Ele é um upgrade de uma pistola, entendeu? Pessoal, eu tô pronto, viu? Ah, eu ainda não, só um pouquinho. Beleza. Ah, eu acho que é isso. Não sei se eu fiz tudo que tinha que fazer, mas eu acho que é isso. Aqui embaixo pra mim parece assim, ó. Você tem um item no seu correio. Confira o estoque. Mas onde é que é isso? Eu também ainda não consegui achar os correios. Level. Ah, era isso que você tava procurando então. Nível 2, arma nível 2. Eu tô usando ainda a arma nível 1 e nível 2. Me mandaram nível 3, 12. Eu não jogo com 12. O Wagner já tá namorando lá embaixo. Nada, eu tô fazendo uns negócios aqui no inventário enquanto isso. Aí, como é que tu faz? Olha, o Wagner já tem uns armão fudido, cara. O Wagner é nível 9, né, pô? A gente começou agora, nível 3. E onde é que... Ah, não, tá. Tem uns locais aqui... Deixa eu ver se consigo compartilhar alguma arma pra vocês. Aqui vocês não vão conseguir, velho, acho. Não. É, não vão conseguir usar. Tem mais alguma coisa que tem que fazer aqui ou não? Acho que não. Eu acho que não. Ah, então vambora. Vamos ter que falar com o Jefferson lá no Trade Center. Mas as pontes caíram, meu. World Trade Center? Não, é Jefferson Trade Center. E eu falei o quê? Falar com o Jefferson lá no Trade Center. Bora. Já tô saindo. Agora eu tô até no Center. Tô descendo. Cara, tô lagando. Tem que ver também, Wagner. Wagner, se esse jogo tem aquele esquema do mundo 1, mundo 2, tá ligado? Salve, Dodge. Quanto mais no mundo tiver melhor, mais coisinhas são liberadas pra gente. Esse aqui, deixa eu ver se tem. Transmissão de propaganda. Bora. Ah, tem um eco aqui no meio. Tá. Esse aqui acho que não tem, Bruno. Aqui a gente já passou por esse eco aqui. Já. Tem os caras lá na frente lá. Taca ali o pau. Vocês estão bravos, pô. Vai tacar ali o pau. Nível 7 os caras. Maravilha. Não tendo cara com um porrete na mão e aquele escudinho lá cagado. Tem também. Que é imortal, aquele lá é imortal, né?
É avançando e matando, avançando e matando. Uma vitória por nossa conta. Nada de baixar a guarda. Opa, salve, tem na nossa Marquinhos. Frente e na nossa direita. Esquerda. Não vejo nada. Uma briga é Ubisoft. Tiraram na granada, os loucos. Socorro! Ah, meu amigo, que é isso? Cobra? Tem um cara atrás da árvore. Show de bola. Não soltaram nada por aqui. Vambora. Bora, falta pouco pro nível 4. Chegamos no trade. O gráfico tá lindo, hein? Tá lindo, lindo. Wagner já gosta de arrumar confusão. Arranjou, né? Adora, ele adora. Tava na boca do negócio que eu tô voltando agora. Não, acabou já. Ele resolve tudo. Jefferson Trade Center. Missão SHD, história, nível de inimigo 7, opção de missão. Organizar. Acho que é aqui dentro. É só entrar, né? Não precisa apertar nada. Último contato por rádio com Espinosa veio de um estacionamento. Tô descendo. Pegando direita. É por causa do cara que conseguiu entrar. Não é pra que tanta bagunça, foi só um cara. Certo. Olha! Os caras estão aqui já. Tá. Beleza. Tem chegando mais lá na frente. Tem. Ó a esquerda, ó a esquerda. Maravilha. Limpo. E o que? Que... Uma quinceta, esse aqui gigantesco aqui, meu. Com a bunda amarela. Caraca. Ele é conhecido como Rasga-cu. É, só pode. Vagalume Rasga-cu mesmo. Ô, Bruno, procura o Jefferson, hein. Marcou. Foi boa, foi boa, pai. Nível 4, delicinha. Lindo. Maravilha. Coisa de Deus. Lindo, limpo. Clear. Oh, um fall. Eu tenho que começar. Eu tenho que começar a falar inglês aqui no jogo pra vocês. Pra vocês verem o quanto eu tô evoluindo. Ah, coisa boa. Transmissão. Tem uma caixa aqui, cara. Pediu, galera. Só ver atacado. Se eu encontro. Intruso da entrada leste! Então mata eles, mas que caralho! Vai abrir essa porta. A mulher gosta de falar palavrão, porra. Viu? É, boca suja. Boca suja. Achou um jeito de descer até a garagem e ver se consegue rastrear o Espinosa. Ele geralmente deixa uma bagunça pra trás. Bora. Neutralize os hienas. Os hienas? São os caras ou são os animais? Granada. Sniper. Maravilha. Limpando, avançando. Tem um roxo, viu?
caiu. Pegando os itens. E não tem nada. Beleza, tem uma caixa aqui do lado, viu? Máscara. Maravilha, peguei. Aqui do outro lado não tem nada. Não. Opa! Não, ah, já tem uns caras aqui na frente já. Maravilha. O roxo vindo lá atrás. Carregando. Cuidado que tem esquerda, viu? Tá vindo o carrinho, tá vindo o carrinho. É a esquerda aí, viu? Ok. Tô indo direito. Tô tomando. Não tem contato visual com ninguém. Ah, caiu. Usei kit, tô bem, tô bem. Ah, tem um carrinho aqui. Ele passou por mim, será que ele não me viu? Boa. Tá perto da última posição do Espinosa. O Nodo SHD tá próximo. Nada por aqui. Não vi nada também. Bora. Beleza, Al. Inventário cheio, meu. Por que que dá inventário cheio, cara? Aperte quando estiver perto de uma borda para descer. Ah, tá. Já desceu de rapel aí alguma coisa? O Bidu morreu. Quem morreu? O Bidu. Quem é Bidu, meu? Não, é drone. O drone do Wagner. Água ali dentro, Wagner? Um mochilo. Mochilau. Uma galerinha, hein? Nossa! Não tive contato nenhum ainda. Eu tô com um monte aqui na minha esquerda. Ah, tá, já achei. Localizado. Vou jogar a granada agora aí. Já jogou. Cara, pegou fogo na tubulação. Granada. Jogando. Por aqui, cara. Sinal Shen de ativo por perto. Beleza. Esse deve ser o nodo. O Isaac vai te guiar até ele. Tá, nada foi. Desse outro lado, nada. Não, nada. Não dá pra abrir escadeado aí? Tá. Não, não dá. Nada, Wagner. Tô na escadaria já. Tá. Nada desse lado. Tá limpo. Ah, mas tem uma gosma verde aqui, não. Não sei se dá pra andar nessa gosma verde aqui. Espera você chegar. Ative o nodo, Isaac. Tô indo. Credenciais da SHD autenticadas. Boa.
Deve ter algum terminal para você poder reativar o nodo. Reative. Vou interagir aqui, viu, pessoal? Por favor. Autorização concedida. Aguarde. Vou posicionar na porta aqui já. Computador analítico de sistema inteligente reativado. Todos os subsistemas do Isaac estão funcionando. Beleza. Esse foi o último passo para restaurar completamente o Isaac de forma local. Mas ainda falta muito para podermos comemorar. Oh. Inclusive um agente para encontrar. Continua vasculhando o complexo. Não tá tirando? Hã? Transmissão inimiga interceptada. Interagir aí, vai. Alô? É da Division? Tá procurando por alguém? Quem é? Como entrou nesse canal? Um amigo seu me deu um relógio de pulso muito bonito. Ele tá aqui. Quer falar com ele? Tem uns olhos na esquerda. Tem. Se quiser ir de volta, a gente pode fazer um acordo. Você se afasta e a gente entrega ele mesmo. Ou quase. Não vão matar ele, não são burros. Só tenta achar a Kelly na filha da puta e acaba aqui, com né? ela. Bora. Oi. Já tem um sniper, viu, pessoal? Forçando um pouco. Também. Avancei. Avancei. Ó, o homem da faca aí, ó. Granada. Boa. Tem a direita, viu? Vai deixar lá dentro. Bora. Esse squad tá muito baludo, velho. Mas, meu, pelo menos esses caras reagem ao tiro que eles tomam, né? Esse squad tá muito baludo, velho. Eles tomam um tiro e reagem. O outro lá, meu Deus do céu. Tem telefone aqui comigo. Voltando. Ok. Belezal. Avançando. Transmissão inimiga interceptada. Subi. Acha? Ela tá te amolando pra tentar te desconcentrar. Mantenha o foco. Granada lá no fundo. Tem poucos. Avançando. Não jogo nenhuma. Avancei.
Ai, ai, foi um pouco também. Um a menos. Beleza. Tem nossa esquerda roxo, viu? Roxo e amarelo. Recuei. Nossa. Deu a recuada. Deixa eles virem um pouco. Aqui é onde eu tô, eu não consigo recuar, não. De apoio aqui, posição. Vou cair. Você vai cair? Não. De apoio. Granada, granada. Tem dois amarelos aí. Boa, boa, Renan. Pegamos um amarelo. Tá minha, né, meu? Na bolsa atrás, nas costas dele. Tô na merda. Deixa eu me restabelecer. Boa. Aqui. Como é que você tá? Fala comigo. Tô bem. Tá bem? Vague não? Eu tô sem. Tô no roxo, eu vou avançar. Lindo, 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 time. Localiza Espinosa. Nada de caixa por aqui. Ok. Ah, achei um barril aqui de chope, meu. Vamos. Dá bem, pra beber? Então. Bora, bora. Hackear. Bora, mas bora. Mas é mesmo, no barril? Pô, o cara tomou sozinho, Wagner. Guloso, velho. Caralho. Um galão inteirinho, velho. Que isso. Ah, não, tem que aproveitar, velho. Eu vou dar um outro par aqui procurar. Opa. Ah, achei coisa aqui. Vai a cerveja. Jones. Premium Beer. Um momento. Deixa eu só fazer um esquema aqui, pessoal. Coisa rápida. Pô, mano, já é 11 horas já, velho. Né, velho? Foda, né? Bora, Bruno. Calma, eu tô indo. Um momento. Abre. Pode abrir, pode abrir. Eu e o Renan segura a bronca. Tá, beleza. Só tô chegando já. Beleza, peguei. Deixa eu ver. Voltando. Quer confusão? Pro... Ah, não. 106 sinais vitais. Ah, sniper lá na frente lá. Ele cuidado. Não tinha que morrer aqui. Com você já, hein? Tem um roxinho subindo aí pra direita. Pegando pro. Ó, dois roxos. Nossa, que lindo. Tem uma amarelinha. Granada, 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 granada. Ah, o cara jogou uma granada na minha frente. Ah, é o amarelo. É o amarelo. Descendo mais um pouco. Ah, tá merda aí. Vamos tentar eliminar logo o roxo. Uma granada. Dois amarelos. Granada lá. Beleza. Eu acho que... Ah, caiu. Eu não vi o carrinho aqui perto de mim, velho.
maldita não deve ter ido longe. Vai atrás dela. Eu sigo o coiote. Ai, ai. Pois é, Esper. O tempo tá passando rápido, velho. Abri aqui. Tem uma caixa aqui bem na frente. Abri porta. Deixa eu... Vai à entrada da praça. 30 segundos, pessoal. Aonde? É aqui, pô. Não é aqui, não. É o... Aí, ó. Vai. 5 segundos, 5 segundos. Esquerda. Ih, falou, tem sniper. Tá uma galera aqui. Nossa, eu avancei demais, já ficou bem. Dá uma recuada, pai. Recua, Renan. Acho que foi ele quem caiu mesmo no Discord. Tô dando cover a ele. Mas a gente vai ter que avançar um pouquinho. Eu tô aqui com ele já. Tá. Fechou. Avancei um pouco. Tô na mureta aqui já. Vamos na granada. No caso, a missão principal? Tá caindo, um roxo tá caindo. Aí um roxo. Cuidado. Tá tomando. Boa. Tem mais. Não havia nada que você pudesse fazer. Missão concluída, deu aqui, viu? Também. Mas tá vermelho ainda. Agora. Enfim, vamos ver se o Renan volta aí. Demos um passo importante rumo à reconstrução da rede SHD. Você fez um bom trabalho. Te vejo por aí. Show de bola, maravilha. Thank you.
o carrinho chegando. Tá aí, Bruno? Tô aqui. Renan? E tá, ele se agachou aqui no lixo. Eu tô aqui com ele. Ele tá tentando resolver, acho que o problema do microfone, mano. Bem provável. Vai e volta aí, mano. Ah, já tava esse problema assim? Do nada, caio. Tô com vocês aqui já. Tomando confusão aí, Bruno? Transmissão inimiga detectada. Alô? Aê! Oi! Caiu meu Discord aqui, cara. Percebeu? A gente tava aqui, aguardando. Não, eu vi que você... Eu tava falando, ninguém me respondia. Xinguei você pra caralho. Volte para a Casa Branca, bora? Chamou, xingou nada. Pô. Marcou, Bruno? Ela já fica marcada por si só. Agora aqui sim. Pra mim. Eu não marquei nada, não. Pra mim tá aparecendo a PSN para mapa e viagem rápida. Lá em cima dele, Bruno. Tô indo. Bruno Rocha! A missão é ir lá pra Casa Branca. O cabeleiro de... quer dizer, do Alagoas. De Alagoas. Ah, esse jogo é bem melhor que o primeiro. Esse jogo é bem melhor que o Division 1, meu. Porque o Division 1 é muito bom. Não brinca com a nossa brincadeira, não. Não brinca com a gente, não. Que nós é brabo. Division 1 é muito cocô. É diferente, né, mano? Esse aqui reage melhor. Que é esse cara aqui, o Napoleão? Ih, alguém tá puto. Beleza. Casa Branca. Em inglês? White House. Ô, meu garoto, hein? Respeita por minha história. Fala em inglês essa frase agora. Respeita minha história? É. Respect my history. Oh. Nossa senhora! A aula de inglês. O cara manja muito. Duolingo pelo celular. O cara com um sotaquezinho nordestino que é quase um sotaque britânico, né? Muito bom. Tá certo, essa foi boa. Sotaque britânico, é? Execução pública. Devo te o cara. Iriam, né? Iriam.
Mas nós não vamos deixar. Tem uma galera aqui agora. Ih, tem um roxinho lá. Opa, opa. Ô roxinho, opa. Ô roxinho, baixa a cabeça. O roxinho tá doido pra cima e pra baixo. Tchau. Acabou, filho. Cadê a execução? Que porra é essa? Ah, cala a boca. O problema é teu. Detectando presença de mais inimigos. Quero saber cadê o cara que ia ser executado aqui. Acho que já era, né? Eles estão salvos aqui atrás. Chegou uma galera. Nossa, de novo. Muito cara aqui. Caraca. Bora. Perdido. Porra. Já estão os caras agora. Uma galerinha aqui, hein? Ainda. Todos os reféns salvos. Opa, esse colete quero pegar, velho. Aonde? No meu pé aqui. Ah, pra mim não apareceu o colete. Tem umas calças aqui penduradas. Acho que é de uma estátua. Ou é de um corpo que atravessou a mureta. Ai, ai, ai. O que vocês estão fazendo aí? Vou abrir inventário. Eu só tô desmontando aqui umas coisas pra sobrar mais espaço pra mim poder... Vocês são bosta, eu vou saber fazer essas merda aí, não sei fazer assim. Oxi, estamos fazendo normal, pô. Dano de arma, Provence. Porquê de arma? Sistema de proteção com processão... Tá, mas peraí, como é que... Eu tô com... Meu inventário tá com 27 de 30. O que que eu tenho que fazer afinal aqui? Você vai desmontar. Desmontar? É o tab, se eu não me engano. Isso. Sabe isso. É. Como é que eu tô com todas as minhas coisas aqui, cara? Só vou fazer umas coisas só pra me pegar aqui, mas já, eu já tô indo lá pra Casa Branca. Só pra pegar coisa, essas, né, coisas aqui no chão, que já tem um bagulho azul aqui já no chão. Ó, um bagulho azul aqui pra mim. Isso. Arma. Pega um parafuso. Pronto, tô descendo pra Casa Branca, pessoal. Agora essas armas nível 1 aqui, desmontar. Ah, vai indo. Que pode desmontar. Essas armas de nível 1 aí, é melhor desmontar. Que não vai te dar dinheiro nenhum. Não sei. Oi? Não vai dar quase nada de dinheiro. É melhor desmontar, pai. Vai indo. Eu tô dentro da Casa Branca, viu, pessoal? Tô finalizando minhas coisas aqui pra poder... limpar aqui, já desmontar o que puder e equipar tudo. Eu ainda tenho umas coisas aqui pra equipar, mas eu vou chegar logo. Uma coisa de cada vez, as regiões por onde você vai passar são território dos hienas. Eles são mal-humorados e mal-educados, sem falar que metade deles se enche de drogas antes de cada batalha. São perigosos e imprevisíveis, nessa ordem mesmo. Também são um dos motivos pelos quais as colônias acham que não estamos ajudando direito. Fizemos tudo possível, mas não foi o suficiente. Toda a nossa reconstrução depende deles. Então sabe a confiança que perdemos uns meses atrás? Temos que reconquistar, e rápido. Quando encontrar Odessa Sawyer, líder da colônia do teatro, faça tudo o que ela pedir. Isso vai ajudar bastante. Tanto faz se acham que a intenção é nobre ou por interesse. E o que resta de nós? A rede SHD é o motivo pelo seu relógio ter apagado. Enquanto essa rede não estiver inteira, os agentes do país inteiro continuarão abaixo das suas capacidades. Isso é inadmissível. Eu também. A rede é a base de tudo o que fazemos. Precisamos dela. Já! Yeah. No meu celular? Joga. Beleza, vamos lá. Temos uma nova habilidade. Você quer, agente? Qual você quer? Habilidade, tem umas habilidades aqui. Tem alguma coisa a mais pra fazer aqui? Não.
Sem mais peças da loja de brinquedos, eu não vou conseguir terminar a porra do meu mapa. Tá aqui bom, na Casa Mary. Blanca? Nossa. É. Enquanto a chefia aqui tava cortando o Isaac, como é que faz? Eu derrubei umas portas. Descobriu alguma coisa? São uns palavrões novos. Alguma coisa útil? Ah, essa aqui é a mesma coisa que eu descobri, né? Pra onde a cura foi enviada. Isso, do Capitório? Mesmo jeito. Não dá pra passar pelas defesas. Ainda não. Mas quando reconectarmos a rede de satélites e reativar o nodo SHD principal, estaremos de volta. Prontos pra ação. Olha, enquanto isso, sabemos que o presidente Ellis sobreviveu à queda e foi capturado por uma das facções. Localizá-lo é a maior também prioridade. Tô sabendo de tudo. Ah, tô tentando descobrir tudo agora. Qualquer momento, não precisamos de um político, ainda. Precisamos da cura. Ele pode ser a chave para acessá-la. Ele vai estar num lugar seguro. Tá bom. Vamos ver o que dá para fazer. Devo me sentir lisonjeada ou ofendida, Manny? Missão concluída. Maravilha. Inventário. Vamos lá. Certo. Isso aqui, nível 5. Beleza. Nível 4. Mais dano de arma. Melhor esse aqui, ó. Beleza. Esse aqui eu vou desmontar. Pra que foi? Ah, tá. Nível 4. Já quer vir deitar, Mika? Quente das 7 às 9 da manhã. Como assim? Acabou de falar aqui no jogo. Tá disponível. Tá certo. O banho quente, é? É. O Marcos não pegou o game, Wagnão? É. Tô esperando. Ó, achei um negócio. Mensagem comigo. Mensagem urgente. Para todos os agentes ativos. Um celular. O indivíduo responsável pela criação estão, e liberação do vírus Varíola Quimera. Estamos dentro do negócio aqui, pai. Eu saí um pouquinho. O veneno verde foi identificado como o Dr. Gordon Amherst. O corpo de Amherst foi encontrado e identificado. A autópsia revelou que ele morreu com a própria doença. Fim da mensagem. Sua habilidade aqui. Maravilha. Aqui. Tiro de habilidade. Aqui. É que reinar muito ainda aqui nesse game pra ficar ligado que nem no outro. Proteção balística, proteção balística. Esse aqui é melhor. Porra. Realmente esse jogo aqui ele tá melhor do que o outro. Realmente. Onde é que tu tá indo, Wagner? Só pra mim saber. Procurando caixa, alguma coisa. Ah, tá. Dispositivo eletrônico portátil detectado. Aqui tem que ter um outro. Fique. Boa. Nível 4. Tem certeza que quer fazer isso? Vai deixar uma impressão terrível. Com todo respeito, senhor Mendes... Marca, na sala do presidente aqui mesmo. Manhattan está em crise e essa é a última chegamos arma que tem mais um telefone mão aqui. E foda-se, é claro que vou tentar usá-la. Carlos... Obrigado por atender a minha ligação. Carlos. Sei que você está muito ocupado também.
Não, nenhum progresso com a cura. Olha, se a tivéssemos, estaríamos a compartilhando. Isso vai além das fronteiras. Mas esses boatos de... Você viu essa sniper? Ah, você já tá com... Você já tá de sniper, Wagner? Tá jogando de sniper nessa? Não. Não, ainda não, né? Agora, vamos falar sobre essa sua proposta de fechar a fronteira de El Paso. Sei que você tem muitas pessoas seguindo de lá para o sul agora mesmo e que você não pode cuidar delas. Acredite em mim, não queremos terceirizar nossos problemas para você. Essa daqui... O M4, a SIG 716. Busca de artistas, decoradores e designers de interiores para um projeto muito especial de... Tá tudo em liquidação aqui. É, deixar, tá. Eu acho que é pra sair. Aí, qual é o próximo passo? Pessoal, tem uma casa não. Dá só uma... Última epifania marcada. Dá só 2 minutinhos, viu? Tô já finalizando. 2 minutinhos. Modificações, tem modificações dela? Não, não tenho. Porra, não tenho modificação ainda de nenhuma. Mensagem urgente para todos os agentes ativos. Estejam avisados que o agente Aaron Kinner, de apelido Vanguarda, teve seu status de agente revogado e agora é um alvo prioritário. O Kinner é responsável diretamente pelos assassinatos de diversos agentes da SHD em Nova York e agora é procurado por alta traição e atos de terrorismo contra os Estados Unidos. Ele está armado e é extremamente perigoso. Acreditamos que recrutou outros ex-agentes para sua causa. As identidades serão liberadas assim que confirmadas. A última posição conhecida do Kinner foi Manhattan. Beleza, Nova York. AKM e a SIG. Ok. Pistolinha, tem uma pistola nova. Tem, essa aqui, vamos de 38. Show de bola. Essa mísseis, essa aqui tá forte pra caramba. Tá mais forte que o parafal. Agente, parece que os herdeiros estabeleceram um arsenal no Banco National Bond. Precisamos que assegure o local e destrua o estoque de munição. Bruno, vai jogar até que horas, Bruno? Alô? Oi. Vai jogar até que horas? São 11h10. Cara, até a hora que vocês quiserem aí, meia-noite, provável, né? Ou você quer sair mais cedo? Não, tô, primeiro eu fiz a pergunta, né? Responda primeiro a minha pergunta. Eu já tô indo pro lugar. Beleza. Bora? Podemos. É investigue o esconderijo, né? Investigue o esconderijo de Downtown. Downtown. Detectada a localização de tarefa confidencial. Deixa eu ver aqui no mapa, pai. Você tá indo pro esconderijo? Não, né? Não, eu tô num bagulho roxo aqui. Ah, o roxo, já tô indo. Tô voltando aí, Renan. Pra ver os bonecos aí. É, não, mas fica. Eu acho que é melhor tu ficar na camufla aí, porque senão eles vão passar. Tô já saindo daqui, já, viu? Cuidado na hora de sair aí. Tem uma. Eita! O Wagner já batizou os caras todos. Ah. Tem mais lá no fundo já. Vai avançar, Wagner? Nossa! Tá bom. Tá vendo que eu tô esquerdo aí. Cagado.
rosto. Vai por mim, tá bom? Você precisa apreciar. Pode ser sua última chance. Tá onde, hein? Cara, mas só se perguntar pro Wagner, porque eu só tô seguindo ele. Tá, eu marquei um bagulho roxo aí, azul. Começo, né? Pronto, tô indo pra ele então, roxo. Tem que achar uma entrada aqui. É por aqui, a gente vai ter que encontrar. Achei. Eu ia dizer que tinha até uma setinha ali. É, tá bugado aí, meu. É. Não dá nada. É. Tenta você. Não, tá bugado, bugado. Analisar pra entrar. Não. Não abre. E a entrada ali, hein? Oh, t-shirt. Vocês entraram? Não, tá bugado ali, meu. Não dá pra entrar. E é exatamente aqui que a gente tem que entrar. Tô tentando chegar em vocês. Tá, pior que bugou mesmo. Tenta abrir ali. Tá tudo bugado aí, ó. Aqui, ali, ó. Mais duas caixas aqui no fundo. Analisar a entrada. Aperta F pra ver se abre. Tarefa confidencial. Não abre, né? Localize a entrada. Mas no mapa a entrada é ali. Mas provavelmente deve ter alguma coisa a mais aí. Aqui, Renan. Algum canto diferente. Aqui na escada aqui, ó. Lá em cima tem duas caixas. Só uma aparece, a outra não aparece. Tá ativada já. Deve ser algum canto aí de tipo... entrada secreta, alguma coisa assim do tipo. Ah, pra mim parecia muito bugado aquilo. E ó, localizei a entrada, ó. 7, 8, 7, 6, 7, 8, aí vou lá pra frente de novo. Ou de certo, esse negócio que tu marcou ainda não tá habilitado pra gente, talvez, não? Pode ser. Tô dando a volta no prédio aqui pra ver se acha alguma coisa. Muito. É, eu acho que é isso mesmo, viu? Tinha uma bala aqui, se alguém quiser vir aqui, eu tô tendo uma mala. Tô indo pelo fundo do prédio agora, vamos ver. Eu achei duas. Mas acho caixas. Que não é aqui, nessa não, é a nossa. Deixa eu ver aqui pelo mapa. Missão principal. Colônia. Missão principal. Marquei a missão principal, pessoal. Ah, tá concluída já ela. Então vamos pro esconderijo. Abre o esconderijo aí. Encontre a tarefa confidencial. É exatamente nessa porta aqui. Achei um monte de caixa aqui, gente. Eu dei uma volta no prédio também. Tinha achado uma mala, acho. Uma ou duas malas. Entrando. No prédio, acho que não, a gente não vai conseguir entrar. Aqui, ó. Volta aqui. Cadê vocês?
Tô chegando. É, a missão pra mim que tá dizendo é investigo e esconderijo, viu? Esquerda. Tá cheio de caixa aí. Já vai vir deitar, gata? Inimigos protegendo o local próximo. Caramba, bastante caixa mesmo. Não, achei uma. Aqui no fundo onde eu tô. Oi? Tirou o cabo da TV? Troquei, né? Da TV não. Né? Eu acho que o roxo ainda não é pra gente ainda, Vagnão. Pode ser. Então tô, já tô indo já pra outra já, viu? Onde é que tu marcou? É, investiga o esconderijo de Dalton West. Não tô aparecendo pra mim. Ah, pra mim aparece aqui a 0,3 km, mas... O último é na casinha lá? É pra ir pro esconderijo. Vou marcar aqui pra vocês. Esconderijo aqui, ó. Acabei de marcar. Pronto. Quem é que tá andando na rua? É tu, Bruno? Sim, sou eu. Não, é o Wagner que tá aqui. Onde eu tô indo. Passou uma caixa, né? A sensação que eu vou me fuder. Bah, tá cheio de cara aqui. Tô com você, tô com você. Tem uma galera aqui, viu? Carrinho, carrinho. Valeu. Tem outro. Card Freeja. Beleza. Agora ele tá puto. Tem um roxo, hein? Avançando. O carrinho. Eita, nós. Inimigo fortemente blindado à vista. Mais uma granada. Voando. Granada. Fica esperto com o carrinho, hein? Ah, escuta o barulhinho do carro. Ah, não, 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 não. Ai, tá grave detectado. Ai. Calma, Bruno. Ai, caí. Tô atrás de vocês. Calma. Tô tentando, calma aí. Ah, fica aí que eu já voltei. Qual é o botão mesmo? F, deve ser. F, apertei E. Valeu, Renan. Voltando pra posição.
Fala comigo, Renan. Invadir. Falando. Transmissão inimiga captada. Tô com você. Pessoal. Maravilha, mais um. Ponto de controle seguro, muito bem. Show de bola. Faz a limpa aí, faz o capa. Inventário cheio. Ué, quem é que atirou? Eu chamei reforços. Inimigo se aproximando. Mais gente aqui chegando comigo. Uma galerinha, pessoal, aqui do lado de fora. Tô lá de fora, mas não vou pra frente. Ah, tá, chega. Ó, o cara chegando, galera. Granada. Ó, o Loki no porrete. Beleza. Show de bola. Primeira coisa, a missão é no esconderijo, hein? Transmissão inimiga captada. Opa! Estão trocando tiro lá. Tô indo. Tá louco aí. Tá limpo aqui. Ah, desculpa, eu tô na frente aqui. Avancei. Sai do muro, filho da puta! Não sei, filho, desculpa. Cadê o cara? Morto. Pegando no esconderijo, pessoal. Malas no meio da rua também, viu? Vocês não estão espertos. Ah. Não vejo nada. Maravilha. Tira. Pô, passei, mano. Vou sair aí. Acho que eu passei a entrada. Tô saindo. Ah, não achei a entrada. Ué? Ah, é aqui. Tá. Renan? Aham. Uhum. Transmissão inimiga detectada. Você pegou ali a caixa? Peguei. Saída leste. Aqui, ó.
que nós temos aqui pra fazer? Acho que nada, só pra ele estar aqui, ó. Organizar partida. Vasculhar disco. Não é tanto uma agência como um tipo uma de caixa pra abrir. Retardatário. Pode chamar de uma não última linha de defesa. Se você for colocar aqui, e você responderá aqui diretamente ao celular. Presidente. E eu vou poder fazer o que eu quiser. O que for necessário, senhorita Kelso. Se você for ativada, receberá poderes missão judiciais secundária. Extraordinários para... Missão secundária, missão secundária. Certo, conta comigo. Vou preparar a documentação. A seleção será daqui a 6 semanas. Boa sorte. Aqui no esconderijo, teatro. Reserva de tecnologia. Reserva de tecnologia Shade. Missão principal concluída. Reserva de tecnologia. Entendi. Isso aqui é o quê? Abrir caixa. Missão principal. X. Abriu uma caixa aqui. Especial. Cachecol. Cachecol ganhei. Cara, vai tomar cu, meu. Abri de caixa, pensei que ia ganhar uma coisa interessante, vou abrir outra. Vamos ver. O que eu vou ganhar agora? Modificador de arma. Ah, sim, vou querer uma arma branca no meio da guerra, na urbana. Eu posso abrir mais uma caixa. Não posso. Deixa eu ver se eu posso. Os seus explores, salas eliminadas de super. Vou gastar tudo em caixa aqui. Reservas de proficiência. Calça reserva. Não vou abrir mais caixa, não. Calça vermelha, cara. Não quero mais abrir caixa. Só me ferrei. Impressão minha. Eu vi alguma coisa nível 10 aqui. Agora tem arma. Puxa vida. Caralheiras. Que é isso, cara? 2.200 de dano. A precisão é uma buceta, né? Cadê a mochila? Aqui. Beleza. Pato. Recursos, nem sei o que é isso. Deixa eu ver essa aqui. Voltar pro teatro? É isso? É, no teatro tem 3 coisas pra se fazer lá. Tá, onde é que vocês estão indo? Ah, não, tô aqui. Tem um lugar aqui que é. Como é que eu posso dizer? Sumiu o teatro. Sumiu o teatro? Vou na confusão, Renan. Acabou. Ponto de controle, inimigo detectado. Cadê? Teatro. Marquei. Marcou. Falei com Odessa. Falei com ela já. Falei com o Michel Davis. Alguém ficou offline aí? Tinha que ter um trocário aqui.
jogo. Oi? Crashou meu jogo, fechou? Oxi. Tem tela azul dizendo que era memória. Quem disse? Você tá com quanto de memória? 16? Caraca, correto, mano. 16. Ah, crashou mesmo. Crashou e deu tela azul. Caralho. Eu cheguei no teatro, se quiser voltar em mim. Ei, você voltou. Ah, abre tudo aqui. Como é que é o programa aqui? Ah, eu vou abrir aqui o interfone. Pra ver se tá marcando. É o Afterburner que fica na tela ali no ladinho, né? É. Alô. Ah, tá. É o Riva Turner, na verdade. Tudo em cima, gente? É que ele vai trabalhar junto com o Afterburner. Pediu até minha conta da Ubisoft desconectou aqui. Gente, continua. Tô louco. Vou abrir o meu e-mail. Vou ter que abrir meu e-mail pra ver. Pra fazer o verificação. O pessoal do Odessa finalmente terminou aquele terraço. Vai fazer uma baita diferença nesse calor. Com o novo sistema de hidroponia da Odessa, o teatro vai poder colocar alimentos melhores e mais frescos na mesa. Isso deve deixar os moradores mais felizes e saudáveis. Falando que esse mesmo aqui tá testando minha paciência. Eu já vou vender os negócios aqui. Uhum. Já que tô aqui. Cadê o barulhinho aquele, Wagner? Que barulhinho? Ele tá batido na parede lá. Que bom que tá aqui. Não é na parede, pô. Parece, pelo menos. Na porta? O inventário tá cheio agora. Aí. Tá. Você gosta, né, Renan? Aqui, isso no meu coisa do Riva Tânia só aparece o GPU e o CPU, né? Mas dá pra colocar a memória, a mostrar quanto da memória tá usando? No Afterburner, sim. E no Riva Turner, não? Riva Turner, eu não lembro do Riva Turner. É aquele que fica os numerzinhos na esquerda, lá em cima, laranja, lá. Não, esse é o Afterburner. Eu achei os correios, ó, que estavam... Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Tá no estoque? É, no estoque aqui onde eu tô. Memória, uso GPU, uso de VRAM processo? O que, sobre memória? É. É, uso VRAM. É, selecionar... Como é que faz mesmo pra deixar? Só você deixar selecionado? Como é que eu faço pra deixar ele, pra ele aparecer na tela? Você clica nele. Calma aí. E aí você vai lá embaixo. Ah, exibir informação na tela. Isso. Tá, cheio. Beleza. Memória 9256 MB. É isso mesmo? Cadê os bonitos para entrar aqui junto com eles? Ué?
Okay, não consigo te convidar. Não, não, deixa que eu... Eu acho que é o Bruno que te convida. Tá, e esses 9.256 MB aqui? É, 9 GB. Tá usando muito? Não. Tá, mas isso é muito ou é pouco? Tá usando 60, 70%. Atenção, agora temos uma churrasqueira funcional e comida de qualidade é o melhor caminho pra encontrar a felicidade, não é? Ah, você. Acho que eu não entrei mesmo com vocês. Ou entrei? Deixa eu ver se vocês estão no meu mapa aqui. Não estão. Não. Puta merda. Opa, olá. Social. Consegui convidar agora. Shift F2? Um agente entrou para seu grupo. Agora sim. Cheguei. O que vocês fizeram aqui de interessante? Nada? Eu só vendi minhas coisas, só. Aqui, ó. É, depois eu... Não, mas eu nem sei... Vai esvaziar a mochila. No inventário. No vendedor aqui. Inventário... Estoque... Amanhã você trabalha de novo, né, Bruno? Trabalho, sim. Tem quantos marcados? Ainda não marquei nenhum ainda, viu? Ah, não, você fala cliente? É. Amanhã tá mais de boa de manhã, por quê? Não. Você quer vir cortar o cabelo? Não. Se puder. Se tiver um horário aí. Tiver um horário, né? Você tá precisando cortar a sua juba? Reforço cooperativo ativo. Comprar, não tem nada pra comprar decente aqui, porque eu já tô com as armas. Tá? Vocês estão querendo? Agora? Eu não sei nem se onde que eu vejo isso. Lá em cima, na direita. Nível 5. Ah, eu acho que eu tô no 5 também. É, 5. Aí, onde bora é que fazer é mais o... uma? Ah, onde é... Antes me diz onde é que é o correio. Aqui no estoque. Onde? Do meu lado aqui. Estoque aqui, ó. Correio. Entregas. Doações. Ai, e essas armas aqui? É, mas uma arma nível 1. Aí, isso aqui é pra quê? Afinal, pra pegar ou pra... O cara vestir? Ah, se for melhor que as suas, fecha. Se não, só guarda. A calça de bombeiro. E aí, não, gente? Vamos fazer uma principal pra gente encerrar hoje? Bora. Não, mas eu queria botar a calça aqui, minha calça. Não, pode sumiu. Botar, só vou marcar aqui só. A principal aqui. Peraí que eu tenho que botar a calça de bombeiro. Agora. Essa é a secundária, não é? Ali, ó. Ah, calça de bombeiro. Ah, onde é que a gente vai? Eu marquei. Desse de rapel. Missão principal, viu? Beleza. Tô descendo, bora. Ah, tem um telefone aqui, ó.
carrinho aqui, ó. Toma essa! Tô aguardando vocês do lado de fora já. Nós já estamos aqui trocando tiro já. Inimigos projetando local próximo. Dispositivo portátil detectado. Sei lá, caixa. Mãe? Me desculpa. Pelo que, querida? Telefone? Não te ouvi. Você tem 20 anos. É de se esperar. Você tentou me dizer. Tá tudo bem. Você chegou em casa. É o que importa. Me desculpa. Você não precisa se desculpar, meu amor. Não precisa se desculpar. Parado aí, Bruno. Tô matando um cara aqui no meio da rua. Mas tô chegando aí. Descendo pra aí. É que eu vim pelo outro lado aqui, aí encontrei uma galerinha aqui, eu tava eliminando. Tava o quê? Eliminando. Eliminando. Vou posicionar aqui no outro lado. Tem muitos caras na rua, pô. Caraca. Tem um roxinho, hein? Carrinho também. Que chata, né? Puta que pariu. Aí. Amarelinho aqui. Não pode. E vocês não? A gente foi aqui. Corri, caí. Tranquilo, pô. Pra ti. Segura o V. Segura o V. Dois.
ajuda a te salvar. Tá, já morri, já renasci e tô voltando pro local. Ah, tá. Detectando presença de mais inimigos. Cuidado aí, Renan. De onde que estão vindo? Não sei. Aqui atrás, Wagner, eu acho. Não? Na frente aqui. Essa é uma amarela, hein? Uhum. Deixa eles chegarem. Eu estou matando eles de longe já, por que eu vou deixar eles chegarem? Ah, boa. Já derrubei a máquina, já derrubei eles. Tô com você já. Limpo? Limpo. Limpo. Acesso à sala de suprimentos liberado. Estamos ótimos. E aí, filha? Quem é que tá lá atrás, lá, meu? A Bruno tá aqui, onde é que tu tá, Wagner? Eu tô aqui atrás, conversando com o cara. Pronto. E aí, Bruno? Ih, segue o curso, segue o curso, vambora. Tem uns caras aqui da frente. Filho. Cara, tô trocando chumbo. Ih, tá cheio aí, Bruno. Okay. Ah, Bruno, acho que melhor voltar, não? Não, porque aqui é caminho não, a gente tem que passar aqui. Bom, cheio. Vambora, quando agora? Tá ligado, peixe? Agora a gente avança. Avança eliminando, tipo SWAT. Mentiras e desinformação. Todas as comunicações são comandadas pelo estúdio de produção no último andar. Então vai até lá, acha o lugar e assume o controle. Fake news? Granadinha. Eu vou jogar. Deixa eu me posicionar. Vai, vai, pode jogar agora. Começando. Avançando. Sai da parede. Vamos avançando. Tá marcando lá em cima, não sai. Tá. Já foi. Tem um aqui ainda. Limpo. Tá limpo, não. Limpa essa área. Bruno, cuidado, Bruno. Por lá.
Axé. Tá na hora de encarar a realidade. É, aqui por baixo mesmo tem que ir. Transmissão inimiga interceptada. Aqui é o Wade. Então a Division acha que simplesmente pode vir aqui. Eles não sabem com quem estão se metendo. Sem comunicação, aguardem o sinal. Depois encurralem e matem. Ixi, sniper. Tá cheio lá embaixo. Pera aí, deixa eu posicionar aqui outro canto. Quando quiserem. Granada. Foi. Tem um roxinho mesmo. Tem roxo aqui à direita, a nossa direita, esquerda. Eu tô de olho nele. Tá. Tá tirando as costas dele. Palavrão, cara. O roxo já era. Fechou. Ele tava tirando as minhas costas aqui. Tem sua costa, Renan. Eu vi dois. Boa, dois. Roxo. Assuma o controle. Bem baixo. Ó. Descer. Pegar tudo antes. Tá. Embaixo não tem nada. De produção. Onde é que fica essa porra de cestu? Ah, é aqui à direita. Aqui. Aí. Tá fechado. Ah, não. Nossa, a galerinha vocês estão tá passando por caixa, velho. Tem um monte de caixa aqui embaixo que vocês passaram. Bah, eu não achei nenhuma caixa embaixo. Eu vou voltar. Aí depois disso, porque não tá upado, né? Vocês estão com pressa, pô. Vocês não estão observando? Vocês estão indo em direção à sua missão? Ai, tá cheio de gente aqui. Granada? Não precisa não. Manda.
Tô indo. Vai. Pela supressão. Coxinho. Tô junto. Granada. Tem costa. Tem costa, hein? Do lado. Tem outro roxinho aqui. Boa. Peguei. Tem caixas aqui pra trás, viu? Tá. Celular também. Coronel Ridgway, os refugiados estão vindo de todos os cantos. É gente demais, não estamos preparados. Desperdiçamos recursos nessas pessoas. O que sugere, senhor? Mande-os para Roosevelt. Já é tarde demais para prevenir. É hora de estancar a sangria. Mas, senhor, ninguém vai acatar. Diga que temos alimentos e remédios. Eles irão com o rabo abanando. Se houver alguma resistência, coloque em prática o plano B. Plano B? Leve-os daqui à força. É melhor todos ficarem trancafiados. Ao menos morrerão no mesmo lugar. Carga eletromagnética à vista. Porra, é essa, meu? Subindo. Cheguei. Da saída aqui, esperando. Ele foi baleado. Aplicamos penicilina, mas o ferimento infeccionou. Acho que a morfina pode aliviar a dor. Meus nossos suprimentos. Bora. A verdade, porra, senhor, você atirou no chuteiro, viu? E não são só os suprimentos, falta mão de obra também. Tem multidão de civis à espera lá fora. Nestas condições, é difícil separar os infectados dos saudáveis. O doutor tá esperando uma nova remessa que vai chegar à tarde, mas é quase certo que não vai ser o bastante. Jure tudo isso aí e leve para o alojamento. Mas, senhor, não. Ah, tem carne, tá em conta. Questionando minhas ordens, soldado. É isso. Não se olha pra mim assim. É, mais de paciente. Coloque de volta onde encontro. É o catarro. Oh.
em cima. Coxinha. Amarelinho, viu? Onde? Ixi, bate com a puta costa. Tem costa, Wagner. Meu não. Já tá lá embaixo. O sangue tava baixo, eu pensei que era. Tem uma porta pra abrir aqui mesmo. Abre. Pode abrir, tô subindo. Já subiu. Tem cara aqui. Onde? Lá depois, ó. Eu já te vi. Deve ter sido o Wade. Seria bom pegar ele, mas esse não é nosso principal objetivo. Vai até o estúdio de TV e tira a transmissão desses caras do ar. Tem um telefone aqui, viu, pessoal? Tá cheio de gente aqui, meu. E arma também aqui no escritório. Então... Estamos no tiroteio. Uma porta lá, ó. Cadê o Bruno? Tô aqui, tô aqui, tô aqui. Tá em cima lá. Granada, granada.
baixo tá aqui. Olha lá, roxinho. Já foi deixado. Essa manhã. Bruno, sua vida. Tô me curando. Curei. Ui, tô bem. Tô de mim aqui. Instalações da área foram restauradas para o padrão ou estão sob controle direto da SHD? Beleza, muito bom. Nossa linha de comunicação está online e os herdeiros estão isolados. Detectar as flutuações na energia local. Instalações de comunicação inoperantes. O que é isso? Eu vejo inimigos no terraço. Estão instalando bloqueadores eletromagnéticos ao redor da torre de rádio. É o Wade. Ele está tentando sabotar a antena. Sem ela, ninguém pode transmitir nada do viewpoint. A gente sobe no terraço. Tem que impedir esse cara de sabotar a antena. Bora. Elevador, elevador, elevador. Carga eletromagnética à vista. Tá. O Wade tá usando bloqueadores de PM pra sobrecarregar a torre de rádio. Acaba com eles e salva a antena. Sistema suspenso. Sistema restaurado. Eu lembro desse local, hein? Minha live. A gente tem que separar o Wade. Precisamos da torre de rádio. Você não vai poder utilizar a tecnologia Shade quando o corredor BM estiver ativo. Se livra dele. Sistema reativado. Cara. Sistema restrito. Sistema restaurado. Variado. Fogo. Sistema restrito. Sistema reativado. Sistema variado. Solta a antena, hein? Lá dentro. Estrutural em 50%. Oi. Sistema suspenso. Não consigo. Sistema reestabilizado. Sistema avariado. Os caras estão tudo vindo aqui, meu. Não chega mais perto. Sistema restrito. Ixi, tá tudo embaixo, velho. Sistema reativado. Sou eu. Carga eletromagnética esgotada. Segura a bronca agora aí. Acha que isso acabou? Eu vou acabar com a porra. Pô, que deu minha foto. Sistema reestabilizado. Olha aí, olha aí. Amarelo, amarelo. Agora não. A partir dele até foi pro espaço. Derrubaram. É o amarelinho? Não, tem três comigo aqui atrás de mim. Eu não tinha visto. Ah, tem mesmo. Fica aí, fica aí. Eu tô tentando ir pra você. Bruno, pressão no amarelinho. Calma, calma, calma. Dá volta nele. Tô isso aqui. Beleza. Tô nas últimas, tô nas últimas. Tirei o morro. Muito bem, o prédio é nosso. Os herdeiros acabaram de perder uma poderosa ferramenta pra coordenar tropas e... Vamos pegar tudo aqui. Depois de consertar a torre de rádio, nossas mensagens terão muito mais alcance.
Acho que eu peguei tudo. Ficou um negocinho pra trás ali. Tô no elevador já. Calma. Calma aí. Chegando. Tem uns bagulho aqui ainda pra mim pegar. Proi. Se vocês quiserem descer na escada aqui, tem mais munição. Eu preciso pegar, porque eu tenho munição mesmo. Salve, Leva. Não, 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 não. E aí, Lewandowski? Tá certo. Bom dia, lindão. Aperta aí. Boa. Ai, ai. Saia da área da missão. Só isso. Não vai ser fácil, viu? Na direita tem de monte. Deixa eu ver. Na frente também tem. Saímos já. Não vou querer brincar ali? Parar ou qual é que é? Vocês se viram aí agora? Vou fazer a limpa aqui. Limpo, limpo, limpo. Esse tiroteio aqui. Eu vou pra Casa Blanca, garela. Tá aqui, ó. Tem um monte aqui ainda. Tem ainda? Pensei que tinha acabado aqui, pô. Tem sniper. Tô descendo pra aí. Eita, o cara me deu uma lapada da doença aqui. Nossa, caí. Caralho, o cara deu uma lapada do caceta aqui em mim, velho. Eu morri também. É nível 10 aqui, velho. Mas o que foi isso, hein? Também caí. É isso. Já era, então? Vou renascer lá na Casa Blanca. Morto. Não, vou renascer no teatro, viu? Mas eu por hoje foi, velho. Meia-noite e 20 já. Também vou parar um pouco. Ah. Tem que renascer ou não precisa só fechar? Renasce logo lá no teatro, aí depois sai. No teatro, onde é que tá o teatro? Ah, a casinha verde. Ai, Deus. Eu acho que você vai. Nível 5. Esse aqui é mais gostosinho mesmo, porque aquele o primeiro lá, vou te contar. Esse aqui foi mais gostoso jogar mesmo. Tá bem gostosinho esse, pô. Já era. Deu pra mim essa ideia. Um agente ficou offline. Bruno Rocha. Gente.
Depois, com mais tempozinho, quando a gente marcar de voltar aqui, eu vou voltar um pouquinho mais cedo pra dar uma organizada. Tá uma bagunça aqui esse inventário. É, o meu também tem que arrumar. Ai, ai. Um agente saiu do seu grupo. Vamos pensar que ainda amanhã. Amanhã ainda é que sexta-feira, cara. Eu jurava pra você que hoje era sábado, cara. Ainda é sexta amanhã. Valeu aí, rapaziada, que colou aí. Robert Lewandowski, Stort, Overtake, Marquinho, Dodge. Tamo junto, rapaziada. O cara cheio de... Um abraço. Caralho, jogamos muito ainda.